Se você, atenção, você que está aí acompanhando o JR 23, você pode ser o Papai Noel ou a Mamãe Noel de uma criança que está esperando aí um presente, uma ajuda e acredita nessa magia toda também que cerca o Natal. Estou falando das cartinhas enviadas ao Papai Noel dos Correios. Dá tempo ainda de você fazer uma criança feliz. Todo mundo gosta de ganhar presente e com a chegada do Natal a gente fica com a expectativa alta. As crianças, então, não veem a hora de buscar o seu na árvore de Natal. E para quem quiser fazer a alegria dos pequenos e se tornar Papai Noel por um dia, os Correios podem ser os intermediários. Para adotar uma cartinha, basta ir em uma agência ou acessar o blog da campanha. Depois, é só levar o presente. A empresa se compromete a entregar gratuitamente na casa da criança. É o nosso negócio, a nossa missão sendo focada numa questão social importante, né, que a empresa considera importante, que partiu da iniciativa dos seus empregados há 33 anos atrás e que vem se repetindo ano a ano. Para presentear através das cartinhas do Papai Noel dos Correios, é sempre bom dar uma olhada nos limites de peso e tamanho que a empresa aceita para a postagem. E também é importante não demorar muito para despachar o presente. As pessoas já podem estar fazendo sua doação, já podem estar levando seus presentes, mas não deixar para a última semana, para até mesmo para que as crianças possam receber o presente antes do Natal. Que legal, bacana. Colabore você aí, claro, dentro da sua condição.